Olá pessoal, hoje a gente vai passar na nossa pista aqui esse Smith Wesson 500, calibre 500 Smith Wesson. Pessoal, vocês não têm noção, esse revólver é muito grande. Eu tenho um porte grande e olha o tamanho dele aqui. Nas fotos ele parece. Ele tem capacidade para 5 disparos, 5 cartuchos. Ele está com um red dot da SIG aqui instalado. Vou virar esse outro lado aqui para vocês. Tem esse compensador aqui. E vou atirar no alvo vermelho a 10 metros. Vamos ver como ele sai. Munição original. Vamos ver sentir o recuo e os acertos. Vamos aos disparos. Primeiro eu vou na simples. Mais um na simples. Agora eu vou na dupla. É bruto mesmo e arma top para matar urso. Agradecer o companheiro que cedeu a peça aí pro vídeo e vou dar uma filmada no alvo lá para vocês. Muito obrigado, valeu.